Pessoal, estamos começando mais uma edição do nosso Conexão VIP. É, direto da Festa da Batata em Vargem Grande do Sul. A semana passada mostramos o que aconteceu na Festa da Batata, que foi um sucesso. O show do João Carreira e Capataz, foi o José Henrique e Gabriel, os nossos personagens. E mais uma vez, essa semana, a gente vai estar mostrando para vocês aí que estão acompanhando com a gente. Daqui a pouquinho eu vou bater um papo com o Amarildo, nosso prefeito está aqui, para falar um pouquinho, fazer um resumo geral do que aconteceu aqui na Festa da Batata, que foi um sucesso, né? Um sucesso total. E aí, tudo bem com vocês aí? Tudo tranquilo? Beleza? Tá prontinho para começar o programa? Tá todo mundo sentado? Que hoje promete, gente. Olha, muita coisa bacana vocês vão acompanhar aqui com a gente no nosso Conexão VIP, esse programa que traz entretenimento, humor, brincadeiras e muita diversão a todos vocês. Pode mandar e-mails pra gente, conexãovip@gmail.com, esse é o nosso e-mail, certinho? Tá pronto? Então vamos ver o que nós aprontamos na noite aqui da Festa da Batata em Vargem Grande do Sul, e você confere agora aqui no nosso Conexão. Manda aí! Oi, nós travês, oi, nós travês aqui pra cantar pra vocês, pra cantar pra vocês. Travês, oi, nós travês aqui pra cantar pra vocês, os modão caipir. Oi, nós travês aqui. Gente, a Festa da Batata aqui em Vargem Grande do Sul tá uma loucura, tá um sucesso. Nós estamos aqui no palco do João Carreira e Capataz. E olha só que eu encontrei aqui, a Jaque também, o nosso Serginho, que é o vice-prefeito aqui. A Jaque aí é filha do Serginho. E onde eu tive o maior prazer, fui convidado para ir naquela festa maravilhosa de 15 anos. Ai, aquele dia não deu nem para bater um papo com você, para falar com você, mas eu quero parabenizar você. Enquanto a gente tá falando, eu queria que mostrasse as fotos aí. Olha que coisa maravilhosa foi essa festa de 15 anos. 15 anos, olha que chique, hein? Daqui a pouquinho, 18, 20. Nossa Senhora, é um prazer receber vocês lá. Ah, eu espero que vocês tenham gostado. Como é que foi? Aproveitado. Como é que foi o pessoal, as meninas lá, o pessoal depois da festa? Foi super animado, eu vi que tava muito bacana, né? Fomos até na feira depois que acabou, foi um monte de gente lá. Aproveitaram bastante, dançaram muito, espero que todo mundo tenha gostado. O que você tem para falar para os seus convidados aqui agora, de agradecimento? Quero agradecer a todos por terem passado esse momento especial comigo, por estarem comigo sempre. Tá certo, Serginho. Parabéns pela família que você tem, viu? Vocês faz parte dessa família do Conexão VIP, viu? Sem dúvida, Vício. A presença de você, da sua família também foi fundamental pra gente. É um prazer imenso. Tá certo, então. Gente, você viu? Festa bacana? Então a gente vai dar uma rodada aí e ver como é que tá o show do João Carreira e Capataz. Valeu. O trem desandou, coração pirou e perdeu o freio. Por conta de uma paixão que chegou chegando e acertou em cheio. Tô vivendo um aperto, mas pra dar jeito eu tenho a ciência. Vou mostrar que aqui do meu lado tá bagunçado, mas tem gerência. Estou aqui ao lado do Tal Leilões. Quem não conhece o Tal na nossa região? O que esse cara realiza de leilões pra nossa região é uma coisa bonita. Eu adoro leilão. Hoje quase que eu fiquei, que eu tava gravando, tive que fazer outras coisas. Tal, como é que é pra você? O ano passado não teve leilões aqui na Festa da Batata, e esse ano teve, com a iniciativa sua, através da Prefeitura Municipal, Amarildo, e toda a comissão organizadora. Como é que é pra você? E como é que foi o primeiro dia de leilão? Eu queria que você falasse um pouquinho a mais, que é um feito maior aqui pra cidade, né? Sem dúvida. Nós fomos convidados pelo prefeito Amarildo, eu e o Gustavo, para que colocassem os animais da região, da raça Girolando, na exposição dentro da Festa da Batata. E eu não tenho muito juízo, o Gustavo Amaral menos ainda. Topamos a parada, marcamos o leilão, foi muito corrido, trabalhamos dentro de 20 dias, mas graças a Deus conseguimos ter sucesso. Vendemos vacas acima da média esperada. Foi um leilão que não teve 100% de venda. Foi um leilão que mostrou a qualidade
do produtor de Vargem Grande e de toda a região. O sucesso foi total. Que festa bonita essa festa da batata aqui em Vargem Grande do Sul, né? Muito bacana. E é claro, Conexão VIP marcando presença. Viu o primeiro bloco, que legal? Estou aqui já no estúdio com o nosso prefeito aqui de Vargem Grande do Sul, Amarildo. Nós falamos a semana passada da festa, né? E falamos que a gente ia repetir não, mostrar mais uma parte da festa da batata aqui em Vargem Grande do Sul. Nós gravamos tanta coisa, tanta gente bacana, o pessoal espetacular que tem aqui em Vargem Grande, dá pra fazer uns 10 programas e a gente volta mais uma vez cobrindo esse grande evento aqui direto do camarote. Prefeito, parabéns mais uma vez e conta pra gente dessa festa da batata. Bom, Wilson, mais uma vez agradeço aqui a sua presença. Isso realmente tem nos ajudado muito, divulgando as coisas de Vargem Grande e nessa oportunidade divulgando a festa da batata. Então, parabéns, primeiro, por você ser a pessoa que você é e principalmente a credibilidade que você passa, né, às pessoas que nos assistem nesse momento. Parabéns pelo trabalho. De fato, a festa aqui está sendo um sucesso, realmente algo, para ser sincero, nos últimos dias, não só eu, como a comissão, né, tem se impressionado com o número de pessoas que a cada dia vem para cá. A gente procura cada ano melhorar a infraestrutura e devagar a gente está conseguindo e a população está correspondendo. Então, bastantes elogios, acho que isso é importante. Tem muita coisa a ser feita ainda, mas acredito que estamos no caminho certo. Bom, terminando a festa da batata agora, com esse encerramento já começa o preparativo para o aniversário da cidade, né? Uhum. Que ocorre no dia 26 de setembro, uhum, que é a data do aniversário da cidade. Legal. Mas tem algumas atividades durante um mês. Então, como você disse, a cultura aqui em Vargem Grande, graças à nossa diretora de cultura, Márcia Ared, uhum, ela é bastante intensa. A Romaria dos Cavaleiros de Santana também foi um sucesso. Eu queria mostrar até um pouquinho das imagens aí, enquanto a gente está falando. A Romaria já é bastante tradicional. Você não tem uma Romaria como essa na região toda. É a segunda maior Romaria do leste paulista. Olha só isso. A responsabilidade. Estamos trabalhando para ser o primeiro, inclusive, né? Mas no caso da Romaria, já que é uma romaria em louvor à Senhora Santana, uhum, então ela é diferente de uma cavalgada que você tem por aí, de um passeio com animais, né? Uhum. Tem toda aí uma tradição, uma questão uma questão religiosa por trás disso, e a população cada vez está consciente disso, que se trata de uma romaria e não de um passeio a cavalo. Que a administração da Prefeitura de Vargem Grande do Sul, através de você que é o prefeito, tá planejando para 2012 aí? Que são obras que não acabam mais. São bastante obras. Hoje, viu, nós estamos hoje em andamento 27 obras na cidade. Um número bastante expressivo, como nunca aconteceu na cidade. Embora, viu, a nossa cidade ainda é uma cidade carente de certas infraestruturas. E a gente está buscando isso. É claro que estamos fazendo bastante, mas ainda é pouco perto da necessidade da população. E nós temos plena consciência disso. Ninguém aqui quer tapar o sol com a peneira. É, nós temos noção disso. Mas com relação a 2012, relacionado à festa da batata, a nossa intenção, como eu disse para você, é melhorar a infraestrutura a cada ano, mas e principalmente aumentando a cada ano um dia a mais da festa. Uhum. Então, para o ano que vem, a festa deve começar na quarta-feira. Geraldo Alckmin esteve aí na entrega das casas juntamente com você. Que felicidade, hein? Que coisa bacana. Ele, o Beraldo, todo o pessoal aí, você junto com o Geraldo Alckmin e fazendo a entrega das casas, deixando muitas pessoas felizes, Amarildo. Que bacana. Você fica muito emocionado com isso? Eu acho que todo prefeito, quando entrega uma obra, fica emocionado. Uhum. Mas, viu, quando você entrega uma casa, que é um sonho para uma família, isso realmente é gratificante. É, e você citou aí, esteve aqui o nosso governador, esteve também o Silvio Torres, esteve o Beraldo, uhum, que são parceiros de Vargem Grande de longa data. Uhum. E viu, Suí, lá não só nós inauguramos 106 casas, uhum, como o governador já anunciou, a prefeitura já adquiriu a área, já doou essa área para o CDHU, e ele anunciou a construção de mais 273 casas, cujas inscrições devem se abrir em breve aí. Olha que bacana. E mais do que isso, estamos apropriando mais 4 alqueires, fora essas 273, para construir mais, pelo menos mais 250. Rapaz. Algo também inédito na história do nosso município. Tá certo então. Bom, obrigado mais uma vez pela presença sua aqui nos nossos estúdios, aqui do nosso Conexão VIP, direto aqui do nosso camarote aqui da Festa da Batata. Queria parabenizar você mais uma vez e parabéns. Estaremos no próximo ano mostrando mais a Festa da Batata, com certeza, aqui em Vargem Grande do Sul. Você já está convocado para estar aqui, né? Obrigado. Obrigado a todos e sucesso a todos. Tá certo. Chama o intervalo, então. Daqui a pouquinho a gente volta, vai. O intervalo no Conexão VIP. Valeu.
E aí, gente, eu sou a Paula Fernandes, também estou ligadinha no Conexão VIP. Um beijo. Cada vez que canto.